Agora você acompanha no Jornal da Vida a participação especial com Luiz Antônio Monteiro. Paz e bem, Luiz! Paz e bem. São Paulo, a capital paulista, tem frota superior a 9 milhões de veículos. São 6 milhões de automóveis e mais de 1 milhão 129 mil motocicletas. Uma população estimada em 11 milhões 960 pessoas. 5 milhões 699 mil e 745 masculina e 6 milhões 260 mil e 400 pessoas do sexo feminino. São Paulo deve superar 12 milhões de habitantes no censo de 2022. A cidade tem 4 milhões 107 mil domicílios particulares. O salário médio mensal de 2020 da ordem de 4,1 salários mínimos. Taxa de pessoas ocupadas, 45,7%. PIB per capita, levantamento de 2019, em R$ 62.341,21. Mortalidade infantil em 10,23 nos dados de 2020. A maior cidade, centro cultural, econômico, financeiro e acadêmico. O município de São Paulo tem para as eleições de 2 de outubro de 2022 um colégio eleitoral de 9.314.259 inscritos. O brasão de São Paulo diz: não sou conduzido, conduzo. Luiz Antônio Monteiro para a Rede Vida. Paz e bem.